Comecei a história do Sucupira há uns 4 anos atrás. É uma ideia que veio a partir de algumas bandas que eu tive antes do sexteto. Uma música baseada na música armorial e um outro conjunto que se baseava em músicas do mundo. A gente tocava músicas que puxavam muito para o lado do Oriente Médio. E aí, mais recentemente, tem um trabalho de pesquisa de música latino-americana. E esse caldeirão todo é o que veio resultar no que é hoje o sexteto Sucupira. Mas essa influência do baile, da presença do groove, do baixo, da bateria, sempre ali marcando firme pra galera dançar à vontade a noite toda. Forró, jazz, cigano, tropical, é porque a gente reúne várias influências e centrado na ideia da festa e da dança. Se você for pegar essa batida do baião, ela tá lá na Mesopotâmia, ela tá lá no passado, ela tá em todos os lugares. Onde você vai tem festa e tem forró, porque o forró como o pagode, a festa, ela é parte da essência nossa brasileira.